Obrigada pelo jantar. Foi uma noite agradável. Eu devia agradecer. Há muito tempo eu não fazia um programa assim. Ouvindo uma boa música, numa boa companhia. Tava precisando. Por que? Não sai com a Laura de vez em quando? Saio. Mas você me faz falar menos em medicina do que ela. Ah, isso é porque a gente saiu pela primeira vez. Se a gente sair mais vezes, tenho certeza que a gente vai acabar falando em medicina. Não há como escapar. Eu quero que você saiba, Luciana, que o meu compromisso com a Laura está suspenso. Não está valendo agora, entende? Estamos nos dando um tempo para cada um pensar se é isso que quer ou não. Por que você está me dizendo isso? Para você ficar sabendo que eu não estou atirando em todas as direções como... como um viúvo alegre. Não, eu não pensei que estivesse. Até amanhã. Tenha uma boa noite. Boa noite. Eu acho que não devemos. Não devemos o quê? Pensei... I've got you. I have got you deep in the heart of me. So deep in my heart, you're really a part of me. And I have got you under my skin. I have tried so not to give in. I've said to myself this affair, it never would go so well. But why should I try to resist when I know so? I've got you under my skin. I would sacrifice anything, come what might, for the sake of having you, in spite of a warning voice that comes in the night and repeats in my ear. Don't you know, you fool, you never can win. Use your mentality, wake up to reality. For each time I do, just the thought of you makes me stop. Before I begin, because I've